89, a Globo pega pra valer. A doação vem na sua conta telefônica e vai para o Unicef cuidar dos bairros. Califa de Bagdá, orgulho da colônia atacular dança no ventre. Califa de Bagdá, Sernambetiba 6000 barra. '89, a Globo pega pra valer. '89, a Globo pega pra valer. Barbie, tudo o que você quer ser. Ai, leve tanto. Os vereadores. Globo Cidade. '89, a Globo pega pra valer. Você vai ver no Jornal Nacional, o técnico Lazzaroni visita a cidade italiana onde o Brasil vai ficar 3 semanas. '89, a Globo pega pra valer. Oferecimento Caldo Maggi, o caldo nobre da galinha azul. Oferecimento Magrezan, o jeito gostoso e fácil de emagrecer. Magrezan, um produto Baruel.